Vamos, vamos depressa. O guarda está chegando, vamos. a combinação entre imagem e som é essencial para a sociedade se comunicar é possível associar voz e imagem como é feito no cinema primeiro porque a voz ela nos acompanha desde que nós nascemos sempre através do choro das primeiras palavras do nosso crescimento e vai mudando Desde que nós nascemos até a fase adulta ela passa por modificações. Então, quando uh, e essas modificações elas acontecem principalmente por causa do meio que nós vivemos, meio social, a cultura que nós estamos expostos, as pessoas com quem nós convivemos, o jeito de falar. Se o pai e a mãe falam alto, a criança também vai ser uma criança que fala alto. E ela vai levando essas características para a vida dela até a parte até a velhice. Ah, bom dia um bom dia mais grave, com uma voz mais introspectiva, você vai saber que eu não tô bem, porque eu tô passando a minha emoção através da minha voz. E todos nós fazemos isso o tempo todo, sempre, em qualquer situação. O profissional de dublagem, ele pode sim passar a emoção através da voz, mas ela tem que ser uma emoção interpretada. Ela não é uma emoção dele, mas uma emoção do personagem. Cada um vai ter a sua voz, característica, de acordo com a região que nasce, com o sexo, com a idade, com um, um, um conjunto de características. Através desse conjunto de características, nós conseguimos é, fazer uma, uma divisão que a gente chama de psicodinâmica vocal. Então cada detalhe da voz, ele tem uma tradução psicológica. Então por exemplo, uma pessoa que tem uma voz rouca, nós suspeitamos que uma voz rouca seja uma voz de uma pessoa que não esteja muito bem de saúde, ou então que ela seja uma pessoa mais sexy. Assim como uma voz soprosa também. Então, se eu tenho uma voz extremamente soprosa, ela pode significar uma doença, mas ela pode representar uma certa é, sensualidade na voz. Se eu sou uma pessoa que articula muito bem as palavras, tem uma precisão articulatória, significa que, então, eu sou uma pessoa que uh, tem o desejo de me comunicar. Se eu sou uma pessoa que não abre muito a boca para falar, realmente eu não estou nem aí para você e não quero fazer um contato... Comunicativo. A dublagem nasceu da necessidade dos estúdios de cinema transmitirem para o público estrangeiro um novo filme. Os diretores Edwin Hoppins e Jacob Carroll foram inventores do sistema de sonorização. E antigamente as pessoas que foram dublar elas vieram do rádio, né? Porque tinha as novelas de rádio. É, as pessoas eram super famosas assim de nome. Tinha bastante gente que eram astros como hoje em dia, né? O Fábio Assunção era Ezio Ramos, era Helena Samara, que só se conhecia a voz, era gente de rádio, aquela história da família se reunir de noite na sala para ouvir a novela de rádio. E quando a TV veio, essas, uh, o rádio foi perdendo sua força, pelo menos nesse, nesse quesito artístico, dramático. Né? E, e aí muitos desses astros de rádio migraram para a dublagem. Alguns foram para a TV, mas tinha muita gente que ou não queria, ou não gostava, ou não tinha uma aparência do agrado televisivo, vamos dizer assim. Né? Até o próprio Lima Duarte, né? ele dublava o manda né? o Osmar Prado era dublador, o Francisco Milani fazia o Magno e trabalhava com Chico Anísio e fazia novelas e tal. Então o, o, o ator que... que que dubla, ele é um ator, assim como qualquer outro, mas que também faz um exercício específico e particular da voz. Escritório do guardabelo. O guardabelo não está? Ó oh, céus, batatinha! Pô, eu faço dublagem. Ah, na Herbert Richards? Não, Herbert Richards é lá no Rio de Janeiro. Mas de forma, de forma que eu precisava conhecer a Herbert Richards, era um sonho, né? Assistia ali Caverna do Dragão versão brasileira Herbert Richards, né? os grandes filmes, os grandes seriados, e eu já observava a dublagem, já conhecia, já sabia do que se tratava. Saori! Por você, por Atena, Meteoro de Pega Azul! Saori! Saga, você me paga por você, Saori! Por Atena, Meteoro de Pega Azul! Acho que é isso. É estranho ouvirmos uma voz que não conhecemos, porque a interpretação é particular. São pequenos detalhes que completam a construção do personagem. Eu o público consegue entender a mensagem do filme adulta, através civilizada. das adaptações da voz do dublador. Me testa. Zach, escuta. Você não pode entrar aqui no meu quarto e terminar comigo sem me dar nenhuma chance. Por exemplo, uma, uma bola. Se eu tenho uma bola. De basquete, que é uma bola mais gordinha, eu vou fazer uma voz mais grossa, uma voz de um, uma pessoa mais gordinha. Se eu tenho uma voz, uma, uma bola menorzinha, uma bola de basquete, uma bola de tênis, por exemplo, ela, eu sei que ela é pequenininha, então ela provavelmente deve ser uma voz mais infantilizada, uma voz mais fininha, uma voz que seja compatível com aquele tamanho de bola. Porque o dublador não existe, na verdade, né? Existe o ator. É, na dublagem a gente não tem muito tempo de fazer um estudo de personagem, né? A gente chega no estúdio, bom dia, como vai? O que que eu vou fazer mesmo? Bom, pode entrar lá, o seu filme é tal, teu personagem é tal, ele é assim, assim, assado. Vamos ensaiar? E aí a gente começa a ensaiar. E... Então não tem essa forma de, de, de estudar e aprimorar e entrar, não é? É ali, o, o ator em dublagem ele precisa ter, além de ser um, um bom ator, ele precisa ter muita sensibilidade para absorver o trabalho que já está pronto na tela. O trabalho de, do, do, do ator em dublagem não é um trabalho criador. Ele não pega aquele texto e faz do jeito que ele acha que deve ser feito. Ele entende como aquele ator fez na tela e reproduz com fidelidade aquelas mesmas sensações em português. A gente não pode perder em português uma ironia, uma, enfim, nenhum tipo de, de, de construção do ator original. A gente não pode perder isso em português. É, existe a voz do original. Essa voz é como? Ela é mais aguda? Ela é mais pesada? Ela é mais? Quando eu fui fazer o Clube da Luta é, já havia quem dublasse o Edward Norton, e fazia muito bem, que era o, o Paulo Vinholo, que é um grande ator de dublagem do Rio de Janeiro. Eu tinha acabado de assistir o Duas Faces de um Crime, que ele dá um show, tanto o Edward Norton quanto o Paulo Vinholo dão um show de interpretação. E quando eu vou gravar no microfone, você coloca a voz de uma maneira um pouco diferente. Então, é, a voz é realmente um. Ela tem um. um uma influência, um encantamento muito interessante assim nas pessoas. Né? Às vezes me perguntam do homem da máscara de ferro: ah, como é que você fez a voz de um e a voz do outro? Na verdade, era a minha voz normal. O que mudava era a interpretação, porque um era mal, o outro era bom. né? Então é a maneira como você fala, a velocidade com que você fala, a intensidade que você fala, a palavra que você valoriza ou não. né? Você pode. Eu dando aula de dublagem tem um exemplo que eu sempre cito, né? que é o cara lê o texto, mas como é menina? E tinha uma vírgula errada. e A fala era, mas como é menina? Acontece que de um período para cá a gente também aprendeu a fazer a pior dublagem do mundo. Então a gente consegue, com o mesmo elenco, fazer a melhor e a pior. Isso vai variar de que forma? Vai variar da tradução que você entrega para esse elenco, vai variar do diretor que você deixa a disposição desse elenco vai, vai variar do, do da iluminação que você dá para esse cara da qualidade de, que o filme está na tela para esse cara dublar né, do, do clima que esse cara encontra dentro do estúdio né, se ele não se dá com esse diretor né, o clima já já não é positivo a não ser que isso seja bom para o filme a globalização auxilia o dublador com novos equipamentos. A dublagem é uma das principais ferramentas de disseminação da cultura brasileira. Mas com certeza com a TV digital é o DVD na televisão. O DVD hoje te dá a possibilidade de escolher o áudio que você quer ouvir aquele filme. Isso é o principal opção: direito do consumidor. Ele tem que ter o direito a escolher como ele quer ver aquela obra se ele quiser ver legendado é um direito dele se ele quiser ver dublado é um direito dele se ele quiser ver sem nada é um direito dele para quem pode escolher é, não desenho eu acho que tem que ser dublado filme eu já... isso na verdade é porque a gente o seu primeiro contato com com a dublagem provavelmente foi um desenho então a gente tem isso né Friends por exemplo a maioria das pessoas o primeiro contato que teve com Friends foi vendo o original legendado. Então, quando vem dublado, a tendência é a gente estranhar. Agora, quando alguma coisa você está tendo o primeiro contato na forma já dublada, quando você ouve o original, eu já ouvi milhares de vezes. Ah, uh, você faz muito mais legal o Bob Esponja do que o original. Eu já ouvi lá no DVD e tal e não gostei. Para mim é o contrário. Como o meu primeiro contato com o Bob Esponja foi ouvindo o original... Uh, eu já acho que o original é mais legal. Eu não aguento mais ficar nessa máscara. Eu não posso continuar nessa vida. Me ajuda. O oh, que, que é isso, Leo? É melhor você com essa máscara. Você é muito feio, cara. Ah! Não, não me chame de feio, por favor. Eu não aguento mais. A Gisele me deixou. Eu não sei o que fazer, Bob. Faça o seguinte. Primeiro vamos soltar águas vivas. Soltar não, vamos caçar águas vivas. Está pronto? Estão pronto? Tudo bem. Então vamos. Se é assim, eu vou com você, Bob. Onde você quiser. Ei, sai para lá, rapaz. Está me estranhando? Não. O Patrick é só meu amigo, hein? Tchau! <laughs>